E aí, meus amigos, me chamo Wilson Rodrigues, trabalho com ampliações de foto, viajando para outros estados, né? Moro no Ceará e estou aqui no estado do Maranhão. É muito difícil, né? Já na minha idade, tenho 57 anos de estar fora de casa, longe da família, né? Então eu gostaria que Deus me mostrasse uma maneira que eu não precisasse de viajar. Então eu faria uma pequena enquete e pergunto para você. Você é do Vasco, do Botafogo, Corinthians, Flamengo, Palmeiras, de qualquer time que você torça, Fluminense, Atlético, qualquer um. O que você me aconselharia a fazer para que eu não precisasse de estar tão longe de minha casa, para que eu continuasse ganhando o meu pãozinho de cada dia, assim como você na sua casa, já que eu não tenho uma profissão e na minha idade fica um pouco difícil, já tenho 57 anos. Eu confesso que fico me matutando, procurando alguma coisa que eu pudesse fazer e sinceramente não estou encontrando. Já me sinto um pouco cansado, né? Que você vai, apesar de minha saúde ser ótima, agradeço a Deus, mas 57 anos não é mais 20 nem 30. O que você me aconselharia a fazer para que eu não precisasse de viajar e continuar ao lado da minha família? Tenho um filho ainda de 9 anos, uma menina de 14 anos, um rapaz de 18 anos e eu preciso estar cuidando desse povo. E aí, me ajudem aí. O que vocês me aconselhariam? Tamo juntos, Deus abençoe vocês. Me ajudem.